Salve, rapaziada, beleza? Partida Normal Game aí, uma partida diferente, tá? Uma partida onde a gente reuniu os quatro elementos: terra, vento, ou no caso ar, água e fogo, tá? Muito obrigado ao pessoal que tá participando, o Vitor, o Sister e a Mika, muito obrigado ao pessoal aí. E o Hellcurt aqui é o cara que está na solo. Mas vamos jogar aí com quatro elementos, tá? Uma partida aí com quatro elementos. Vamos ver se vai dar certo, cara. Colocando os quatro elementos aqui. E vamos nessa, né, rapaziada? Começar aí com a habilidade número 1. E bora pra cima. Eu vou top, é isso? É, Hellcurt solo top. Vamos ver se vai dar bom, né? Já tá com o ventinho na cabeça dele. Aquele ali é perigoso, hein? O fogo. Vamos lá, vamos lá. O Hellcurt tava só olhando na moita, foi isso? Demora muito fazer a selva, né? Dois magos aí que bate bem pouco. Na verdade, estamos morrendo. Bate no bicho aí, meu irmão. Misericórdia, quase morremos pro bicho. Vou subir lá no top, lá tentar fazer alguma coisa. Nossa, o Grock lá em cima. Isso, o réu pegou primeiro aqui, deixa eu sair. Um pouquinho de dano, vamos atacar. Bora retirar. O Vale tentando botar fogo em nós, né? Mas a gente é dobrador de vento, meu querido. Só vem com esse foguinho aí pra ver se eu não vou apagar. E vou roubar o buff ainda, hein? E eu ainda vou roubar, hein? Quase, quase. Cadê meu time? O pessoal roubando o buff dos caras, né? Acho que o pessoal foi tartaruga. Foi tartaruga, não tem como contestar, né? Não tem como contestar ali. Eu preciso muito do nível 4. O pessoal acabou morrendo. Esperar nível 4 e eu vou lá no mid. Controle. Bom, não deu pra fazer muita coisa não, né? Pessoal conseguiu matar ali. Vamos ficar safe, hein? Esperar até o combo inteiro. Falta até o nível 6 pra ele ficar forte. A Freya já vai pular em alguém. Bom que eu não voltei. A Freya tá aqui, ó. Sair. É só matar. Beleza, deu pra matar. Nossa, aí o Tigre foi bem doido, hein? Não sei como o Tigre não morreu, cara. Nossa, bela play ali, hein? Lá, botar por aqui, errou o combo. Faltou muito. Oxi! O pessoal acabou matando, é bom que tá deixando a gente forte, né? A gente é uma comp muito, muito late game. E mesmo assim, no late game, os caras ganham. Porque o mid. O mid game aqui não dá, não, né? Nossa, faltou pouco, hein? Será que no combo eu não vou conseguir matar os caras? Vamos dar um rolê por aqui.
Vocês vai dar bom lance aqui, hein? 3 dias pra farmar. Vamos lá no mid. O Real matou. O Victor quer farmar tudo aqui. Os bichos. Colocar mais controle, né? O combinho agora vai ficar maroto. 2 de ultimate, ultimate 2. Dá um role por aqui. Nossa, peguei todo mundo lá, rapaziada. Vamos correr daqui. Como assim, cara? Conseguimos matar, vamos meter o pé daqui. Vamos correr. Consegui matar esse daqui. Vamos correr que os bichos tá brabo, hein? Nossa, ela foi. Droga, vou morrer pro tigre. Vamos correr, vamos correr. Vamos correr, beleza, deu pra fugir. Ai, ai. Já tem ultimate, né? Build de Skodal vai ser muito bom, vou fazer dano. Fazer um pouco de dano aqui. Senão não vai dar certo, não. Vamos lá, hein? Esse pessoal vai pegar a Cádida. Nossa, acabei combando num tanque, né? Vamos correr daqui. Tigre vindo brabo. Beleza, o pessoal recuou, o ultimate já tá chegando. Aqui, dá pra matar ele. Matou. Beleza, tá safe, hein? Vamos colocar dano aqui. Aumenta de dano, né? Já tenho bastante controle, então aqui a gente coloca dano. Beleza, vamos nessa. Victor pegou o buff, padrão Victor. Vamos só sair. Nossa, que combo, rapaziada. Os caras sumiu, velho. Os caras sumiu no combinho, hein? Vamos dar outro rolê. Ah, a torre tá me focando, por quê? Beleza, conseguimos matar. Partida complicada, hein, rapaziada? Porque se deixar os caras crescer, a gente perde ainda. Bater na torre. Beleza, matamos. Causar um pouquinho de dano, vamos recuar. O pessoal vai iniciar na moita, vai matar. Beleza, nossa, o tigre deve estar bravo, hein? O tigre deve estar muito bravo. Opa, vamos correr. Vamos lá, ultimate é 5 segundos. Fica ligeiro com isso.
Nossa, lagoa. Nossa, os caras sumiu, rapaziada. Aí só KS, padrão. O jogo dos elementos, hein? Ah, matou o tanque, não creio nisso, velho. Ah, meu Deus, já era. Não acredito que a Freya tava ali, velho. Que azar. E o Vale jogou bem, né? Ele esperou jogar ultimate para depois lutar. Aí a ultimate do Vale tira imunidade, dá imunidade a ele, né? Então ele conseguiu estar fugindo. Bom, posso fazer uma penetração, né? Eu já tô indo aí pra penetração. Fiquei esperto com o Lord. Nossa, a Freya tá muito forte. Se a Freya pegar no combo, ela faz penta. Late game não dá pra gente, rapaziada. Tem que stompar agora. Já vai Lorde. Vamos ver se dá pra fazer, né? Tô quase morrendo. Vamos ver se vai dar tempo isso aqui. Esse aqui tá achando que todo mundo vai morrer, isso sim. Complicado, o Varley vai roubar o negócio ainda, hein? Beleza, conseguimos a garantia. Retira, Vitão. Que você tá tentando matar o Vale, velho? Tem como matar ele assim sozinho, não. Ainda mais indo de frente. Bora pra cima. Ainda bem que garantiu, né? O Vale quase rouba. Vamos sair daqui. O Vale deve estar por aqui. Tomamos um combinho do Vale, olha, ele só encostou em mim. Jogou um queima-roupa ali, quase me mata. Vamos dar uma olhada por aqui, freio aqui. Não vai fugir. Ela pulou, né? Deixa eu correr daqui, que eu sou desses. Só que eu não vou abandonar meus parceiros, né? Chega, ele vai nessa. Não vai jogar. Cadê os minions? Tem minion aqui, né? Vamos correr. Vamos ver, eu acho que dá pra matar, hein? Nossa, desapareceu. Beleza, só vai. Ai, ai. E o time dos elementos, hein, rapaziada? Então, os quatro elementos aí: ar, fogo, terra e água. Deu certo, cara, deu certo aí. O time jogou muito, muito bem, né? Valeu ao time aí. Porque nós estávamos tentando fazer com cinco elementos, com cinco elementos. Aí o pessoal não concordou, né? Por causa dos elementos, falava que o mesmo elemento não vale. Então os quatro elementos aí. Deu certo. Isso aqui foi o número de dano. Muito obrigado a todo mundo. Lembrando, rapaziada, quiser comprar diamantes, link aí do Codashop vai estar na descrição, melhor site para estar comprando diamantes. E é isso, beleza, rapaziada? Fique com Deus. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Valeu e até a próxima.